seca que tá hoje, olha só. Essa rebota tem até dificuldade de encostar e descarregar aqui os carros, ó. A máquina teve que fazer uma rampa ali, ó, para ajudar, para que os carros pudessem sair. Olha a dificuldade que tá isso aqui. Olha só. Ó, a maré tá bem seca agora de manhã. Aí a máquina da prefeitura veio, trouxe uma carrada ali de pedra ali, ó. Vê a altura que ficou. Quando a maré tá cheia fica mais fácil, né? Quando a maré tá seca. E essa balsa que veio agora para substituir a outra, essa balsa aqui é menor, ela cabe, eu acho, uns 15 carros pequenos aqui. Na verdade, essa balsa aqui era só para carro pequeno, né? Ela veio como uma provisória só para, enquanto a outra balsa tá em reforma, né? Essa aqui veio para substituir aquela. Quem chama, como a gente diz, é um quebra-galho, né? Vamos ver agora os carros, vai entrar agora, vamos ver como é que vai ficar. O ferrebota aqui, ele sai do bairro da Laranjeira, com destino à Praia do Estaleiro, lá na frente, lá, ó. Vamos lá, ó. Aí o pessoal que depende, que mora na Vila da Glória, que mora no Estaleiro, ou em Itapuá, que depende muito, né, dessa balsa para fazer a travessia, e sofre, né, nessa época, porque quando há uma avaria na balsa ou no rebocador, né, depende de outra para substituir, né. Os carros começaram a entrar agora, ó. Vamos contar para ver quantos carros vai entrar ali nessa balsa aí. Eu acho que dá três carros de largura ali. Um no lado do outro, né? Isso, o rebocador também é bem pequenininho, olha só. O nome do rebocador é O Grito. Meu Senhor do céu. É, com a maré seca aqui ele fica muito difícil mesmo, né? É bem difícil. Mas aos poucos as coisas vai se ajeitando, né? Só acho que deveriam acho que deveriam se esforçar mais, né? Para manter um serviço desse aqui, que é muito importante, hein? Tanto para o pessoal que mora aqui, né, São Francisco, como o pessoal que mora lá na Vila da Glória. Depende, né? Senão eles têm que vir lá por Joinville, lá pela Praia da Vigorelli, né? Às vezes a pessoa tem alguma coisa para fazer aqui em São Francisco, aí tem que ir lá por Joinville, né? Ou lá pela BR-101, né? Vem lá por Garuva. Aí fica mais difícil ainda. Entrou 7 carros, tem 2, 3, 5, 7, 8, olha, acho que vai uns 12 carros aí só, pelo que a gente vê, o resto vai ficar na fila esperando a próxima viagem. Deu 2, 6, 5, 5, 8, 11 carros entrou ali. Entrou 11 carros. Agora a lancha vai para aqui. Porque eles têm que fazer agora mais rápido, né? Essa travessia aí.
né? Aumentar, eu acho, um horário a mais por dia para poder suprir aqui essa travessia. Aí vai. No dia 24 de agosto de 2022, a delegacia da Capitania dos Portos, ela emitiu uma portaria, né, suspendendo as atividades aqui do ferry boat, pois foi feita uma vistoria na embarcação, né, e quando houve aquele ciclone extratropical aqui, que houve muitas ventanias, vento muito forte, houve avaria, né, no casco da balsa, né, que faz o transporte de veículos e cargas aqui da Vila da Glória, aqui do estaleiro para São Francisco, né? E ela emitiu essa nota informando que estava suspenso por tempo indeterminado, né, das atividades, para que eles pudessem, então, fazer a manutenção. E esse problema está desde agosto, né? E aí a empresa, ela mandou, né, que essa embarcação fosse para fazer a manutenção, que foi, né? Mas o pessoal aqui, o povo, ficou sem esse transporte, né? E esse transporte hoje é muito importante para o pessoal que moram na Vila da Glória, né? Estaleiro ou Itapuá, né? Porque eles fazem essa travessia para poder fazer suas coisas aqui na cidade, né? E vice-versa também, né? O pessoal daqui também segue lá para a Vila da Glória, lá para o estaleiro, onde tem também os restaurantes, os comércios, né? Que final de semana o pessoal todo desce, faz essa travessia, né, para poder usufruir do outro lado também, né? E agora, aproximadamente dia 10 de outubro, se eu não me engano, começo desse mês de outubro, a empresa colocou uma nova embarcação para fazer essa travessia, né? Lembrando que essa embarcação que está fazendo a travessia agora, ela é pequena, ela cabe aproximadamente somente 12 carros, né? E não transporta veículos pesados, veículos grandes não, né? E ela é pequena, né? E segundo informações, eles iriam fazer mais rápida essa travessia para que pudesse suprir então a demanda das pessoas que querem atravessar a Bahia, né? Vamos aguardar. Eu acredito que até o mês de dezembro essa embarcação já esteja totalmente restaurada, né? E que os trabalhos possam voltar, né, quanto antes. Essa travessia aqui da Baía da Babitonga, aqui, que atravessa para a Vila da Glória, ela é muito importante, né, para o comércio, para os turistas, né? E vamos aguardar, pessoal. Entendeu? Vamos aguardar. Hoje a maré está muito seca demais, está torrada, né? O que dificulta até a atracação ali da balsa, né? Do ferry boat ali na rampa de acesso ali, né? A maré está muito baixa, então a rampa ela fica alta demais, né? E aí o pessoal da máquina da prefeitura estão ali colocando material ali para poder dar da altura certa ali para os carros entrarem e saírem da balsa. Essa aqui é a localidade de Laranjeira, ó. A visão que nós temos daqui, ó. Fica o estaleiro, aonde o ferry boat atraca lá, ó. E aí ele segue, quem vai para a Vila da Glória vai seguindo aquela estrada, né, por trás das ilhas ali, ó, a encosta dos morros lá, vai até o pontal lá, ó.
Pontal, Itapuá, e lá segue Garuva, Paranaguá, pega toda a costa ali. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje aqui no canal Vivendo São Chico. Mostramos aqui um pouco aqui do ferry boat aqui que faz a travessia, né? Onde a empresa já colocou uma outra embarcação aqui, já colocou uma outra balsa aqui, né? Para suprir essa necessidade aqui da travessia, né? E eu acredito que mais um mês, mais ou menos, a balsa que foi para o conserto lá, ela esteja pronta, tá bom? Obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, né? Se você não é inscrito, se inscreva, curta e compartilha, pessoal. Tá? Valeu e até o próximo vídeo.